Ó, agora eu vou pra uma prateleira ali. Eu vou até do lado de fora aqui, porque eu não vou conseguir mostrar, eu acho. Peraí. Não, eu aponto. O Fábio aqui, mostra aqui, ó. O Fábio mostra. Peraí. O Fábio tá reiniciando o celular. Você tem que segurar com o dedo aqui, ó, pra ele não mexer. Pessoal, coleção Metal Gear. Quem que queria Metal Gear aí, ó? Coleção completa do Metal Gear ali, ó. Ó, são esses dois aqui, tá? Pera aí, Fábio. Tá mostrando outra coisa. Você tá mostrando... Ó. Então, são duas coleções. São dois... Ó. Então, é esse boneco aqui, ó. Esse aqui, tá vendo? E aqui em cima... Ué, mas e as minas? Tá, tudo. É tudo isso aqui, ó. São quantos bonecos no total? 2, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 6. São 11 bonecos. 11 bonecos. 11 bonecos. 2,500, Mark falando em toys dos anos 90 e anos 2000, tá? 2,5, 11 bonecos. Ó, um deles, eu não lembro qual, a perna tá soltando, mas não importa, porque mano, é só pra enfeitar. 11 bonecos, 2 pau e meio. McFarlane Toys. Quem que queria aí os Metal Gear aí? Agora tá vindo todas as... É isso, as... deixa o Zap chegar aí agora. Ó, achei uns Batman aqui. Achei uns Batman aqui. Zelda. O que? Mano, coleçãozinha do Batman aqui, ó. Ele falou que já mandou. De 200 conto por 150. Pra quebrar o fato, ó. 150 coleçãozinha do Batman. Vocês que gostam aí, ó, o que que tem aqui, ó. VHS. Todos os filmes do Dragon Ball, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Tem 18 aqui. Faz o preço você. Tem 18. 18 VHS aqui, chat, ó. Eu testei um por um, assisti todos. Estão todos funcionando perfeito. É sério que você perdeu tempo assistindo isso? Eu deixava ligado. Mas é besta mesmo, hein? Isso aqui é Dragon Ball, é ruim pra caralho isso. E é uma dublagem nerd, eu nunca tinha ouvido essa dublagem com essas. 18 VHS. Caralho. São 3 filmes do Dragon Ball e 15 do Dragon Ball Z. 15 do Dragon Ball Z e 3 do Dragon Ball. Vocês entendem o que eu tô falando, né? Posso pôr o preço que eu quiser? Pode. Sem medo? Pode. Achei que ele ia falar assim. Certeza? Ah, por que que não pode ficar na frente disso aí? Nossa. Se tivesse na frente, já tinha quebrado já. Ficar na frente pode não você. Oi, piscolho. Ele fala dezenas de frases, tá, do filme. Cada vez que aperta, ele muda a frase. Por isso que não pode cair na frente. Pera aí, mano. Caralho. De 750 por 600, chat. Oh, esse aí veio da Disney Japan, tá? Foi aquela música que eu esperava. Vamos guardar. Wendell Lima. Boa, Wendell! Caralho, mano. Ó, ele é tão real o bagulho aqui. Ele é tão real, porque assim, ele mexe tanto o olho, o boca, o caralho. É, velho, é muito louco. É uma animatronic em miniatura, né? Caralho. Ô, vamos apertar mais uma vez? Por isso que ele não tava aí na frente. Eu sei que já é seu, Wendell, mas calma aí, mano. Só mais uma, só mais uma. Nossa. Por isso que ele não ficava aqui na frente. Isso é da hora. Cara, todo mundo que vê, ele não quer que eu aperte. Só mais um. Ele quer fazer isso. Tá bom, tá bom. E o da parlante. Porque o Wendell mandou parar de apertar o botão do bagulho dele. Mano. Isso é muito bem feito, velho. Ó, agora é ele, Wendell. Não vem falar que é eu, não. Olha lá, ó. Olha lá, ó.
Ó, quem tá brincando com o bagulho, é ele, ó. Não é eu, não. Ô, Wendel, quando chegar aí, você troca as pilhas, tá? Porque veio do Japão assim, já. Mano, esse é bem, bem meia boca, esse aqui. Caralho. Mano, feio da porra, mano. Bagulho lindo. Ó, tá aqui o besouro verde aqui. Caralho. De 230 por 180. Meia Rayovac, meia. Ah, boneco céu, feio, né? Do caralho, velho. Mano, vocês assistiam isso e vocês achavam que era legal? Não é possível, vocês não tiveram infância. Qualquer bola do Chico. Puta que pariu, Marcos Barroso leva ainda. É meia mussarela, meia. Você tá de brincadeira, Marcos Barroso. Você falar que você assistia isso, quando você vier aqui, eu vou bater em você. Ó, tem esse aqui e tem um. Mano, calma, que eu achou outro negócio aqui. É um box do anime do Ragnarok. Completo. Caralho, do jogo? É. Aí. Um box do anime. Saiu pela Paramount, ou seja, quanto você fez isso aqui? 180. Ó, Ragnarok, 26 episódios, 6 DVDs. Mano, não tem preço, eu vou pôr preço. Não tem preço, porque foi alguém que comprou na live que eu fiz na minha casa e o cara não roubou. Beleza, quanto você vendeu? Cara, foi 60 aí. 60 real, vai. 60 real. Tem dois G.I. Joe aqui, ó. O branco e o preto. É 100 pau cada um, beleza? É tipo comandos em ação grande, tipo falco. 100 pau cada um. Os dois por 150. Os dois por 150. Aqui vai dar treta. Quem que gosta de Star Wars aí? Caralho, é pesado pra caralho. Mano do céu. Peraí, chat. Coloquem o preço. Ah, não, isso aqui nem precisa. Isso aqui não vai vender, meu. Chat, eu vou falar dois preços. Um no prazo e um no Pix. O preço de etiqueta que tá aqui é R$2.700. Isso aqui é importado, tá? Isso é importado. O preço de etiqueta é R$2.700. No parceladinho. No parceladinho, 2.200. Ou desafio Pix, 1.800. Nossa. 1.800 no Pix. Pera. Calma. Vai ser no parceladinho aqui na loja ou no Pix? Pix tem que cantar aqui agora. É. Né? Eu tenho mais dois na espera aqui, ó. Tem o Léo Tanuri e tem o Wendel. 18 fitas VHS. 18. Tem que pôr o valor. R$150. Caralho. Você falou que o valor que eu quisesse. Você falou o valor que eu quisesse. Léo, você falou de oil, o de surubão perdeu. Leonardo, você falou que era o valor que eu quisesse. Isso.